nome é Danilo Dantas. Eu venho através desse pequeno vídeo, bem rápido e bem simples, agradecer, né, o nosso luthier Luiz Góes, onde eu levei o meu violino, né, que estava precisando fazer uns ajustes finos nele, e feita a sonorização, na verdade, né, assim como a troca do jogo de cordas e da pestana. Foi trocada a pestana em ébano e colocou uma pestana em osso, né? Assim como o polimento das cravelhas, polimento do tampo, tanto frontal quanto o traseiro, né? E deixou meu violino show, né? Como a gente sempre fala, algo que é bom precisa ser compartilhado. Estou compartilhando esse vídeo de agradecimento ao nosso luthier Luiz Góes, que deu um talento no meu violino, deixou ele show de bola. Tô muito contente com o resultado, viu, irmão? Recomendo demais o serviço dele.